O Salmo 145, versículo 13, a Escritura diz assim: o teu reino é um reino eterno, e o teu domínio dura através de todas as gerações. Repita após mim, não no, como está na sua Bíblia, mas repita após mim, por favor. O teu reino é um reino eterno, e o teu domínio dura através de todas as gerações. Podemos falar mais forte, com autoridade? O teu reino é um reino eterno, e o teu domínio dura através de todas as gerações. Nosso Deus, nosso Pai, nós te pedimos mais uma vez, Senhor, nos ajude na leitura da tua palavra e fale conosco, Senhor, nessa noite, porque precisamos e queremos ouvir a tua voz. Ajuda-nos, Senhor, a entendermos aquilo que o Senhor tem para nós nessa noite. Que seja assim em nome de Jesus. Amém. Abra sua Bíblia no livro de Hebreus, capítulo 1. Mantenha aberto no livro de Hebreus, capítulo 1, porque nós vamos dar sequência falando a respeito de Hebreus, no capítulo 1, versículo 8 até o versículo 13. Amém? Eu quero recapitular alguma coisa que eu já falei lá atrás. Irmãos, nós somos cidadãos e cidadãs do reino de Deus. Amém? Amém. Está entendendo o que eu estou falando? Nós, eu costumo repetir algo que eu aprendi com o meu amigo Bispo Gleib de Andrade, né? Nós não mudamos de religião, nós mudamos de reino. Vire para o teu irmão e diga para ele assim: você não mudou de religião, você mudou de reino. Diga para outra pessoa: você não mudou de religião, você mudou de reino. Nós lemos nessa escritura, nessa noite, que o reino de Deus é eterno. Eterno. E o domínio do Senhor, dura através de todas as gerações. Muitas das vezes nós pensamos, entendemos e ficamos assim: ah, porque Satanás está dominando, Satanás está mandando, os demônios estão dominando. Sim, dominam, estão mandando na vida daqueles que não conhecem a Jesus Cristo como Salvador, na vida daqueles que não nasceram de novo, na vida daqueles que não entraram no reino de Deus. Porque no reino de Deus, quem governa é um rei que tem toda a autoridade, e o nome dele é Jesus Cristo. Amém? Se você chegar na Inglaterra e perguntar quem é o rei ou a rainha da Inglaterra, todos saberão dizer quem é a rainha da Inglaterra. Se você chegar em outro país onde o regime é a monarquia, os cidadãos daquele país vão dizer o nome do rei ou da rainha que estão sobre ele. E tanto eu e você e todo aquele que foi nascer de novo, nós temos um rei. Um rei que rege sobre as nossas vidas. E o seu nome é Jesus Cristo. Jesus Cristo é rei do reino de Deus. Ele governa. As pessoas às vezes ficam dando muito cartaz para o diabo. Quem está no controle de tudo não é Satanás. Quem está no controle de tudo é Jesus Cristo. Ele está no controle. Ele governa. Ele reina. Igual uma canção antiga que dizia: os reis da terra virão, se prostrarão ante a ti, Senhor, e os poderosos virão a ti e confessarão o teu poder, Senhor. Reina hoje, reina hoje. Ele reina. Ele reina.
Ele reina sobre a minha e sobre a sua vida. Jesus é seu rei? Ele é o seu rei. Você é súdito do reino dele? Você é cidadão ou cidadã do seu reino? Eu quero falar mais uma vez, só para que aqueles que não estavam aqui domingo passado entenderem o que eu quero falar a respeito do reino de Deus. Reino de Deus. Ele está presente e continuará até o fim de todas as coisas. Até que Jesus volte para estabelecer numa plenitude maior ainda o seu reino. Amém? Mas ele não é uma promessa messiânica para o futuro, simplesmente. O reino de Deus é agora. O reino de Deus já é. O reino de Deus foi, é e continuará sendo. Você está entendendo o que eu estou falando? Eu falei a semana passada para vocês que um bispo que eu respeitava muito e o amava, ele estava no Brasil há mais de 30 anos. E esse bispo era canadense de nascimento. Era naturalizado americano e vivia no Brasil há mais de 30 anos. E ele, naquele seminário que ele estava dando para nós, naquela ocasião, ele disse assim: mas irmãos, eu quero dizer uma coisa para você. Eu não sou nem canadense, nem americano e nem brasileiro. Eu sou cidadão do reino de Deus. Meu irmão, minha irmã, você e eu, todos nós que nascemos de novo, somos cidadãos do reino de Deus. O Salmo diz: o teu reino é um reino eterno, e o teu domínio, diga domínio, o teu domínio dura através de todas as gerações. Muito bem, o livro de Hebreus capítulo 8, ou melhor, capítulo 1, versículo 8, até o versículo 13, a escritura diz assim: mas do filho diz, olha só, mas do filho, está falando de Jesus, tá? Mas do filho diz: teu trono, ó Deus, é para sempre e sempre, cetro de justiça e cetro do teu reino. Amaste a justiça e odiaste a iniquidade. Por isso também o teu Deus te ungiu com óleo da alegria, mais do que todos os teus companheiros. E tu, Senhor, no princípio estabeleceste a fundação da terra, e os céus são obras das tuas mãos. Eles perecerão, mas tu permaneces. E todos eles envelhecerão, como acontece com a vestimenta, e como um manto tu irás dobrá-los, e eles serão mudados, mas tu é o mesmo, e os teus anos não acabarão. Mas qual dos anjos disse ele alguma vez: assenta-te à minha destra, até que eu ponha os teus inimigos por escabelos de teus pés? Aqui está falando do rei Jesus, do nosso rei, daquele que rege sobre a nossa vida, daquele que tem todo o controle sobre nós, daquele que tem toda a autoridade sobre a nossa vida. O versículo 9 diz assim: amaste a justiça, o nosso rei, o rei Jesus é justo, irmãos.
As pessoas podem ser injustas com você. Lá no mundo há muita injustiça. Mas no reino de Deus não há injustiça. No reino de Deus. Não no reino dos homens. Hoje, enquanto eu estava na escola, de manhã aqui, com uma turma de treinamento, do centro de treinamento bíblico, eu dizia para eles, eu falava com eles assim: meus irmãos, preste atenção no que eu vou dizer para vocês. O Senhor, Ele governa, sabe? Ele está sobre nós. Ele quer que nós façamos, melhor dizendo, a diferença nessa terra. Irmãos, nós somos súditos do rei. E eu falava para eles de manhã que alguns homens e denominações decepcionam e fazem coisas que não são da vontade de Deus. O reino de Deus não há injustiça. No reino de Deus há justiça. No reino de Deus, Deus faz justiça. Ai daqueles que são injustos conosco, porque Deus vai trazer justiça sobre a vida deles. Porque o nosso Deus, o nosso rei, é justo. Amaste a justiça. O nosso rei ama a justiça. Por isso que eu e você precisamos ser justos. Sermos honestos. Sermos verdadeiros. Sabe, não ser injusto com ninguém, mas fazer justiça a todas as pessoas, porque o nosso rei é justo, amém? Mas a Bíblia continua dizendo assim: amaste a justiça e odieste a iniquidade. O nosso rei é um rei que ama justiça e quer que seu povo faça justiça. Mas o nosso rei diz a palavra que ele odeia a iniquidade. Meus irmãos, nós precisamos procurar vivermos uma vida que agrade o nosso rei. A constituição do reino de Deus é essa palavra. A constituição do reino de Deus é o que nós chamamos de Bíblia Sagrada. Ela é a voz de Deus. O que nós precisamos fazer ou não fazer está nesse livro. Se está de acordo com essa palavra, amém. Davi disse assim: eu guardei a tua palavra no meu coração para não pecar contra ti. Porque o nosso rei, que é o nosso Deus também, ele odeia a iniquidade. Ele não gosta que nós possamos nos embaraçar e viver de acordo com o curso desse mundo, fazendo coisas que não o agradam. Por isso, eu e você precisamos seguir a norma do reino. Quem é o nosso rei? Jesus é o nosso rei. Amém? Ele ama a justiça, ele odeia a iniquidade. E sabe por quê? O versículo 8 ainda diz assim: mas do filho diz: o teu trono, ó Deus, é para, e o cetro de justiça é o cetro do teu reino. Quero dizer nessa noite, Satanás não está no controle. Satanás não tem o controle. O nosso rei tem o controle. Ele tem o controle de tudo. De tudo. A Bíblia diz que não cai uma folha da árvore se não for da vontade de Deus. Que não cai um fio de cabelo da nossa cabeça se não for da vontade de Deus. Ele governa sobre as nossas vidas. Nós precisamos estar de acordo com a sua constituição, como eu falei. E o versículo 11 diz assim: e eles perecerão,
mas tu permaneces, e todos eles envelhecerão, como acontece com a vestimenta, mas o nosso Deus não passa, não envelhece, não acaba, não perde a sua autoridade, não perde o seu poder, não perde o domínio. Ele domina ainda hoje, ele continua dominando e ele vai dominar. Na oração do Pai Nosso, nós oramos: Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, aqui na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas dívidas assim como nós perdoamos os nossos devedores, e não nos deixe cair em tentação, mas livra do mal, pois teu é o reino, pois teu é o poder, melhor dizendo, pois teu é o poder, o que mais? Hã? Como é que diz? Repita comigo: pois teu é o que mais? Outras versões dizem o domínio. Não fala poder, fala domínio. Ele tem o domínio. Pois teu é o poder, pois teu é o domínio. Ele tem domínio sobre todas as coisas. Ele tem domínio sobre a tua vida. Ele tem domínio sobre a minha vida. Ele tem domínio sobre a nossa vida. Ele governa. Ele reina ainda hoje sobre a vida daqueles que permitem que ele reine, que ele governe. Por isso nós precisamos estar dentro da vontade de Deus, porque toda a vontade de Deus para os seus servos e servas está nesse livro. Então, se eu quero que seja feita justiça na minha vida, eu preciso estar fazendo a vontade do rei. Se eu quero me afastar, me livrar da iniquidade e do pecado, eu preciso estar vivendo de acordo com a vontade do rei, porque ele governa. Hoje de manhã, ainda na escola, eu falava assim para os irmãos: tem gente que vai para alguns lugares e chega em alguns lugares, aí chega alguém lá e dá um... Eu não vou fazer o que eu fiz de manhã, tá? Mas dá um tremido para lá, um pula-pula, e chega para alguém que é da igreja já e fala assim: ô, servo meu, serva minha. Botaram uma obra de macumbaria para você. E alguns crentes acreditam. Eu quero que você tenha uma consciência e certeza de uma coisa: a Bíblia diz que aquele que é de Deus, o maligno não o toca. Não o toca. Amém? Você está entendendo? Eu quero dizer mais para você: contra Israel, diz a palavra do Senhor, não vale encantamento. Você não precisa temer nada disso, porque a sua vida, a minha vida, a nossa vida está debaixo da proteção do rei Jesus. Amém? Está entendendo o que eu estou falando? Você está entendendo? Crente, só faltava essa, com medo de bruxaria. A Bíblia diz no livro de Miqueias, capítulo 5, versículo 12: eu eliminarei as feitiçarias da tua mão, e não terás adivinhadores diante de mim. No livro de Lucas, capítulo 10, 19, a Bíblia diz: eis que vos dou poder. Jesus diz, ele é o rei, e ele dá poder aos seus súditos. Ele diz assim: eis que vos dou poder e autoridade para pisar em serpentes e escorpiões, e sobre todo o poder do inimigo, e nada vos causará dano algum. Amém? Amém. Quem governa é Jesus, ele é o rei. Então não tema o que possa fazer o inimigo das nossas almas, ou qualquer homem contra você, porque Deus está no controle da sua vida. Continuando, aqui no versículo,
No capítulo 1 ainda, no versículo 1 e 2, diz assim: Deus, que várias vezes e diversas maneiras falou aos pais pelos profetas, falou nesses últimos dias pelo seu filho, a quem constituiu. Filho de Deus é Jesus, o nosso rei, amém? Eu vou ler o versículo 2 de novo. Ele falou pelos profetas no passado, mas nesse tempo, nos últimos dias, tem falado pelo seu filho, que se chama Jesus, o nosso rei, a quem constituiu o herdeiro de todas as coisas, por quem fez também os universos. Jesus é rei, porque ele é criador de todas as coisas. Ele criou o mundo, ele criou tudo. Ele é o criador de todas as coisas, como diz a Bíblia aqui, porque fez também os universos. Todas as coisas foram criadas por ele, e ele tem autoridade sobre toda a sua criação. Ele tem autoridade sobre todas as coisas, porque ele as criou, pertencem a ele, é dele. O nosso rei é poderoso, irmãos. Amém? Você está entendendo o que eu estou falando? O nosso rei é poderosíssimo. E também, por que ele é o nosso rei? Por que ele tem esse domínio? Porque ele criou todas as coisas. E no capítulo 1, no versículo 12, a Bíblia fala assim: e como um manto, tu irás dobrá-los, e eles serão mudados, mas tu é o mesmo, e os teus anos não acabaram. Mas qual dos anjos, disse ele alguma vez, assenta-te à minha destra? Irmãos, ele não só criou todas as coisas, mas ele tem autoridade sobre todas as coisas. Ele assentou à destra de Deus. A destra é uma posição de autoridade. Ele está sentado à direita do Pai. E a coisa é tão séria que no livro de Romanos, capítulo 8, a Bíblia fala que Jesus Cristo está à destra de Deus e intercede por nós. Sabe? E nós ficamos desesperados e preocupados. Olha, eu quero dizer para você uma coisa: se você nasceu de novo, se você tem consciência de quem você é em Cristo, tenha certeza disso. O Senhor cuida de você. Ele guarda você. Ele tem, sabe, intercedido por você, para que você seja guardado e protegido. Amém? Como ele fez naquela oração sacerdotal, no capítulo 17 de João, no versículo 15, ele ora ao Pai dizendo assim: Pai, eu não peço que os tire do mundo, mas que os guarde do maligno, os guarde do mal. Outra versão diz: os livres do mal. Meus irmãos, eu quero dizer para você, reafirmar nessa noite, que Jesus é o Senhor e Rei das nossas vidas. Amém? Não aceite outra posição. Você é filho do Rei. Você é filha do Rei. Você é súdito do Rei. Você é cidadão do Reino de Deus. Amém? Não é o diabo que governa, é Jesus quem governa. Ele tem autoridade sobre todas as coisas. Ele tem o poder e governa para sempre. O seu reino não tem fim. Como disse o anjo, seu reino é para sempre.
E como eu comecei na leitura do Salmo 145, versículo 13, que diz: o teu reino é um reino eterno, e o teu domínio dura através de todas as gerações. Em outras palavras, isso quer dizer que ele continua reinando. O reino dele é eterno. O reino dele é eterno. E o domínio dele, a autoridade dele, o poder dele está sob, ou melhor, através de todas as gerações. Se eu morrer hoje, e se daqui a 100 anos continuarem pregando o evangelho como tem que ser pregado, e a palavra diz em Mateus 24, 14, e será pregado esse evangelho do reino em todo mundo para testemunho, depois virá o fim, e alguém for salvo, e alguém nascer de novo, o Senhor ainda está governando sobre a vida deles, amém? Está reinando. O Senhor reina sobre a sua vida? Jesus é o rei da sua vida? Você crê nisso? Você acredita que você hoje está vivendo numa outra dimensão? Quando você estava no passado escravo de toda sorte de iniquidade e pecado, você estava debaixo da autoridade do inimigo. Mas em Colossenses capítulo 1, versículo 13 diz que ele nos transportou do império ou do reino das trevas para o reino do filho do seu amor. Para o reino do filho do seu amor. Nós mudamos de posição espiritual. Você hoje é cidadão e cidadã do reino de Deus. Amém? Amém? Amém. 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 E entra no reino, como Jesus falou com Nicodemos. Quem não nascer da água e do Espírito, não pode entrar no reino de Deus. Você já entrou no reino? Você já entrou no reino? Quantos já entraram no reino? Levante suas mãos. Se você crê que você entrou no reino, fique de pé e dê um glória a Deus bem alto. Você é cidadão do reino. Você vive no reino. Amém.